Bora voltar a falar sobre customização de chuteiras? Fala galera do Camisas e Chuteiras, se você ainda não me conhece, eu sou o Vitinho e hoje eu vou voltar com um quadro que eu gosto muito de fazer, que é o Custom CC, que é um quadro aqui do canal onde eu falo sobre customizações, tanto como troca de solados, pinturas, qualquer modificação que seja possível de ser feita em uma chuteira. No vídeo de hoje eu vou falar sobre troca de solados, já que eu consegui essa Nike Total 90 Laser 1, modelo feito em couro de canguru, modelo bem clássico mesmo, esse esquema de cores aqui maravilhoso em branco, preto e dourado. Só que ela tem esse solado SG da Nike, que é um solado que conta apenas com 4 travas aqui na parte frontal, 2 no calcanhar. É uma configuração de travas que nós já vimos muito o Thiago Silva utilizando, desde a época que ele utilizava o Total 90, passou para Tempo e outros modelos. Então é uma configuração de travas extremamente agressiva. Eu já expliquei para vocês aqui no vídeo que eu falei sobre os principais tipos de solado, que é uma configuração que eu não gosto, eu não uso, porque eu acho ela perigosa para quem usa e para o adversário. Então eu realmente não gosto. Então seria uma chuteira que eu não utilizaria mais. Ela ficaria parada aqui na coleção. E o que eu decidi fazer? Tirei o solado e vou trocar por outro. E dessa vez eu vou utilizar um solado TF. Então eu já fiz aqui a remoção do solado. O solado saiu intacto, eu vou deixar aqui porque serve para estudo. Em algum outro momento que eu for produzir algum conteúdo sobre esse tipo de configuração de travas, eu vou ter um bom exemplo aqui, já que é um solado bem mais alto mesmo e é um solado muito bonito. Então é um solado que vale a pena manter aqui na coleção. É uma chuteira bem mais antiga, que já está usada, então ela tem marcas de uso. Quando eu retirei o solado aqui, algumas partes vão ficar marcadas aqui na chuteira. Só que assim, o cabedal em couro está intacto, o chute shield que é emborrachado está perfeito. Então é uma chuteira com uma qualidade muito boa, que tem um ajuste muito bom, extremamente confortável, que vale a pena fazer a reforma. Então já que a Nike não faz um remake da Total 90 para nós, eu vou fazer o meu próprio remake da Total 90. E para fazer essa reforma eu vou utilizar um solado original da Nike. Eu retirei esse solado aqui de uma outra chuteira. Eu comprei uma Mercurial X Finale, que estava com o cabedal bem desgastado, então eu tirei o solado, está perfeito. Ela é mais funda aqui na parte frontal, então ela tem a parte certinha para fazer a costura aqui na biqueira. Já que estamos falando de uma chuteira com cabedal em couro, então só colar não vai funcionar, então eu vou fazer a costura aqui na biqueira e na parte de trás eu vou apenas colar. Então encaixou perfeitamente aqui, vai ficar muito bonita e vou levar para o sapateiro agora para ele fazer a costura, que eu ainda não sei fazer. Então vou levar para o sapateiro aqui da minha cidade para ele fazer esse restante da modificação. E depois eu volto aqui com o resultado completo. E depois de alguns dias no sapateiro, tá aqui o resultado da minha nova Nike Total 90 Laser em couro TF. Porque como eu expliquei para vocês no início do vídeo, eu retirei aquele solado SG, que realmente eu não utilizaria, não tem campo aqui na minha cidade para utilizar, e acabei colocando um solado TF que eu tinha aqui, e funcionou muito bem. O que eu pedi para o sapateiro fazer foi manter essa estrutura interna, a palmilha de montagem dela, que tem uma cápsula de Zoom Air, então auxilia um pouco no amortecimento, está longe de ser meu sistema de amortecimento favorito da Nike, mas auxilia um pouquinho. Essa combinação de solado e entressola é uma das minhas favoritas da Nike. É claro que hoje em dia eu já não tenho tanto joelho assim para usar só esse amortecimento aqui, mas essa configuração de travas é impecável, para mim é a melhor TF que a Nike fez até hoje. Muito boa mesmo, justamente por ser uma configuração de travas muito versátil. Ela funciona muito bem no gramado sintético, funciona no gramado natural, só que essa aqui é uma chuteira que eu provavelmente vou deixar para usar mais em gramado natural mesmo. E como ela tem um cabedal feito em couro, eu pedi para o sapateiro costurar apenas aqui na parte frontal, que é onde tinha o espaço certinho mesmo para fazer essa costura, e aqui no restante só colou mesmo, mas a cola funcionou muito bem, não vi nenhum ponto aqui de ressecamento ou algum ponto solto, então eu acredito que vai funcionar muito bem mesmo em campo. E se vocês quiserem, eu vou fazer o teste e análise completo do modelo, falando para vocês como que funciona esse cabedal aqui, que é bem antigo, que é de uma chuteira muito antiga mesmo da Nike, se ela ainda bate de frente com os modelos atuais da marca, se entregaria um nível de qualidade muito bom mesmo, e como que ficou de fato essa combinação nova. Como eu falei no início do vídeo, já que a Nike não faz, já que a Nike não lança, então eu mesmo criei aqui o meu próprio remake, fiz aqui
a minha Total 90 TF, que é o modelo que todo mundo espera que a Nike relance, que a Nike coloque no mercado novamente. Tá certo que a Total 90 Laser 1 não é o modelo mais icônico da linha, não é uma chuteira que todo mundo pedia. Todo mundo pede essa aqui, uma Total 90 3, mas mesmo assim é uma chuteira de excelente qualidade, extremamente confortável, e esse modelo está com um estado de conservação muito bom mesmo. Como vocês podem ver aí, apenas aqui o revestimento interno que acabou soltando. As chuteiras da Nike dessa época desgastavam muito rápido esse revestimento aqui, e essa aqui ficou apenas na parte têxtil mesmo. Continua confortável, mas não tem mais o mesmo acabamento de quando o modelo estava novo. Pelo menos nas primeiras vezes que eu coloquei ela no pé aqui, eu não senti nenhum ponto de pressão, não acredito que vai incomodar. Então, agora, se vocês quiserem, eu vou levar o modelo para campo, fazer o teste completo e voltar aqui e contar para vocês o que eu achei. E reforçando, eu sei que muitos de vocês vão perguntar sobre, vão querer saber onde comprar solados. Infelizmente, é muito difícil encontrar um fornecedor de solados. Você não vai encontrar solados originais sendo vendidos separadamente. Então, como eu fiz aqui, eu retirei de uma chuteira que não estava sendo usada, que estava com o cabedal um pouco danificado. Então, é o que eu tenho feito. Então, quando eu preciso fazer alguma reforma aqui, eu procuro chuteiras usadas, procuro chuteiras que já estão ali com um estado de conservação bem pior, principalmente no cabedal, e aí eu compro a chuteira, retiro o cabedal, descarto o cabedal quando não tem salvação e aproveito esse solado em outras chuteiras. É o caso desse aqui, para conseguir um solado original só fazendo dessa forma, infelizmente. Gostaram da reforma? Teriam coragem de fazer o que eu fiz com essa Total 90 para poder usar o modelo? Me conte aqui nos comentários. E qual tipo de customização que você quer ver aqui no canal nos próximos vídeos? Também deixe aqui sua opinião nos comentários. Se gostaram do vídeo, deixem um like e principalmente inscrevam-se no canal. Até breve!